assim como um esporte que oferece respeito à alma. Se você tem o seu, este é o meu. Prazer. Atila, Pietro, paz, amor e um armlock voador. Mínimo de força, mais eficiência. Vamos aprendendo com a máxima experiência. Aprenderam a nadar, mas um pouco te ensino se você antes disso não zarpar. Meu objetivo é muito simples. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar. Com uma porrada de MMA. Não perdeu nada e nem vou dar mexer. Suave de acordo com os historiadores. Porém, suavidade é uma palavra inutilizada por esses lutadores durante o combate. O tatame é o meu mar, onde poucos não aprenderam a nadar. Mas um pouco te ensino se você antes disso não zarpar. Meu objetivo é muito simples. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar. Como uma porrada de MMA. Não perdeu nada e nem vou dar mexer. Mas sim como um esporte que oferece respeito à alma. Se você tem o seu, este é o meu. Prazer. Atila, Pietro, paz, amor e um armlock voador. Mínimo de força, máxima eficiência. Vamos aprendendo com a máxima experiência. Vamos aprendendo com a máxima experiência. O tatame é o meu mar, onde poucos não aprenderam a nadar. Mas um pouco te ensino se você antes disso não zarpar. Meu objetivo é muito simples. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar. Com uma porrada de MMA. Não perdeu nada e nem vou dar mexer. Não vou deixar na beira do tatame. Porque tenho um método muito simples. Eu vou te informar. Jiu-jitsu, jiu-jitsu. Sua viagem de quebrar ossos. Atila, Pietro, paz, amor e um armlock voador. Mínimo de força, mais eficiência. Vamos aprendendo com a máxima experiência. Vamos aprendendo com a máxima experiência. O tatame é o meu mar, onde poucos não aprenderam a nadar. Mas um pouco te ensino se você antes disso não zarpar. Meu objetivo é muito simples. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar. Vai pro chão, cara, que eu quero finalizar.